Bom dia a todos e a todas. A gente começa o nosso terceiro e último dia, então. E para isso, eu gostaria de chamar aqui à frente o meu amigo André Fredo, que tem graduação em Engenharia Florestal pela Universidade Federal de Santa Maria, mestrado também em Engenharia Florestal pela mesma universidade, na área de tecnologia de produtos florestais, tem experiência na área de recursos florestais. Engenharia Florestal, com ênfase em inventário florestal e elaboração de planos de manejo florestal. Está atualmente trabalhando no INCRA e, em conjunto com a Kimberly, que está fazendo a sua graduação em Geofísica na Universidade de Brasília, UNB, eles vão apresentar o trabalho que fizeram sobre o teste para a escolha de projeção para o cálculo de áreas e perímetros usando QGIS. Então, André e Kimberly. Bom dia, pessoal. Inicialmente, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui apresentando o trabalho para vocês. E, antes do trabalho, só fazer uma fala institucional pequena. Juro que eu não vou tomar muito tempo de vocês. Porque, na verdade, o INCRA, muitas vezes, ele é considerado um órgão muito desmatador. Inclusive, o senhor William Bonner, outro dia, chegou na TV. Nós descobrimos quem é o maior desmatador do Brasil e é o INCRA. No nosso ponto de vista, ele está talvez não muito bem informado, mas então o INCRA, ele sempre trabalhou e sempre vai trabalhar com a alocação de pessoas, com o assentamento de famílias que desejam trabalhar no meio rural, produzindo alimentos para o seu sustento e para a produção de alimentos para a sociedade. Há anos atrás, o viés principal era a colonização, era pegar pessoas e jogar num local onde não tinha colonização, não tinha pessoas morando, e era um processo relativamente fácil. No período da ditadura militar foi muito isso. Depois houve o período de assentamento, os planos nacionais de reforma agrária, o primeiro e o segundo, que deram um ordenamento um pouco maior em relação aos assentamentos. E depois disso, ainda continuou com os reconhecimentos, que é uma coisa que a gente tem muita confusão do pessoal, da comunidade, porque os projetos de assentamento são áreas que o INCRA realmente instala para assentar pessoas, e os reconhecimentos são áreas de outras instituições, governos estaduais ou municipais, ou unidades de conservação, que o INCRA atua na aplicação de políticas públicas que são afetas aos assentados. Com a mudança da visão ao longo do tempo, em 2006 houve uma reestruturação no INCRA e foi criada a Coordenação Geral de Meio Ambiente. Nesse mesmo ano, eu estava entrando na instituição, lá no Acre. O Thiago não chegou ainda, ele está no mesmo concurso que eu. Conheci ele lá no Acre. Depois eu passei 2 anos em Roraima e agora estou aqui em Brasília, já faz 5 anos. Aqui em Brasília eu vim para trabalhar na Coordenação Geral de Meio Ambiente, onde eu estou atuando atualmente, e muito para analisar desmatamentos. A gente não tinha informações sobre essa ação, não tinha muitas informações sobre essa ação. Então a gente começou a construir metodologia, construir as ferramentas que a gente precisava para chegar nesse resultado. A primeira alternativa que a gente teve foi o ArcGIS. O ArcGIS é um software proprietário e tem uma licença um pouquinho onerosa. A gente tentou conseguir uma licença, inclusive gratuita, alguma coisa sem fins lucrativos, não foi possível, e depois a gente abandonou essa ideia e caiu no QGIS, já numa versão 1.7, alguma coisa assim, e a gente continua nele até hoje, está muito bem estruturado, atende nossas demandas, e a gente, infelizmente, não pôde trabalhar muito na implementação de ferramentas dele. Em comparação,
na parte de difusão do QGIS, o INCRA tem um papel relativamente interessante. Eu mesmo participei de um curso, há vários anos atrás, de uma equipe do INCRA, que foi formada por 4 servidores, se não me engano, um deles de Minas Gerais e outros 3 da Bahia. Um deles é o Alexandre Barbieri. Eles elaboraram a primeira apostila do QGIS especificamente para o INCRA. E, recentemente, há uns 2-3 anos atrás, uma outra equipe do INCRA fez uma atualização dessa apostila e ela fez um enfoque um pouco mais ambiental, porque, na época, a gente já estava com o olho no CAR, o Cadastro Ambiental Rural. E essa versão atual, ela já passou para 2 alguma coisa. Então, a gente já tem uma atualização dessa informação. E essa informação, essa apostila, esse material, ele foi elaborado por 3 pessoas que estavam, na época, na superintendência do Amazonas, em Manaus. Dessas 3 pessoas, apenas uma está lá ainda, e 2 estão aqui em Brasília. Então, a coordenação está dividida em 2 divisões. Eu faço parte de uma das divisões. E uma outra coisa, só complementando, que no foco ambiental, uma coisa que o INCRA conseguiu desenvolver, e muito mérito da coordenação, porque ela trabalhou na organização, na elaboração, foi o PPCAD, vocês talvez conheçam como o PAV, ou Programa Assentamentos Verdes, tá? Com vários eixos, e depois, se vocês quiserem outras informações, a gente pode passar. Tá? Agora eu vou deixar vocês com essa moça bonita, nossa estagiária, que vai fazer a apresentação de um trabalho que a gente fez enquanto ela está lá com a gente. Bom dia. Então, eu vou apresentar um pouco o trabalho que eu e o André desenvolvemos, buscando achar uma alternativa para o cálculo de área e perímetro, que institucionalmente no INCRA a gente usa a UTM. Então, a gente fez um teste para escolher a projeção do cálculo de área e perímetro usando o QGIS. Os sistemas de projeção são formulações matemáticas que buscam pegar as coordenadas do planeta e transformá-las em coordenadas planas. Só que, quando a gente faz essa transferência de uma esfera, que no caso é a Terra, que é 3D, para um plano 2D, sempre temos distorções e coisas do gênero. Então, o sistema de projeções cartográficas chegou para tentar minimizar ao mínimo esses problemas de transferência do 3D para o 2D. No INCRA, institucionalmente, é usado a projeção UTM. Só que, como na divisão do meio ambiente, a gente trabalha com assentamentos do Brasil inteiro para cálculo de área, desmate e etc., a UTM não é muito prática, porque ela particiona o planeta em zonas de 6 graus. O Brasil é muito grande. Então, ele está em 8 zonas UTM, se a gente considerar só o sul, e também tem uma porção que está na parte norte. Então, aí a gente tem que fazer mais cálculos. Então, a gente estava tentando buscar uma opção para não ter que fazer tantas conversões na hora de fazer um cálculo de Brasil inteiro, por exemplo. Nessa tabela, a gente fez uma extrapolação do teste que a gente fez e dos projetos que a gente trabalha com. Aí vocês podem notar que aqui na classe mínima, a área mínima que a gente teve está aqui, a máxima, e dos projetos pequenos, qual é a área mínima e máxima deles. E a frequência com que eles aparecem nos assentamentos do Brasil. A mesma coisa para a média, os projetos. O objetivo foi verificar a diferença matemática entre todas essas projeções para ver qual seria melhor para o nosso fim. As projeções que a gente utilizou foram a UTM, que já é institucionalmente aceita, já é utilizada no INCRA,
e ela é uma projeção cilíndrica e conforme. Ela busca minimizar as variações ao longo do fuso, e vocês podem notar que o meridiano central e o equador são linhas retas. A outra projeção que a gente utilizou foi a Albers. Ela é uma projeção cônica, equivalente, ou seja, ela busca manter as propriedades da área. Os paralelos são arcos de círculo desigualmente espaçados, como vocês podem ver aqui. E já os meridianos são raios de um mesmo círculo cortando os paralelos ortogonalmente. Outra projeção que a gente utilizou foi a Lambert, azimutal. Ela é plana. Os paralelos são arcos de círculo desigualmente espaçados, como vocês podem ver aqui. E os meridianos são igualmente espaçados e cortam os paralelos com ângulos retos. Outra projeção que a gente utilizou foi a Eckert 6. Ela é uma projeção pseudocilíndrica. O comprimento da linha polar é metade da linha do equador. E o meridiano central é uma linha parcialmente reta, tão longa quanto o equador. E, por último, as projeções policônicas, que, de todas as projeções que a gente utilizou, são as únicas que não têm essa propriedade de serem equivalentes, de manter a área. Elas são cônicas, os paralelos são arcos de círculo não concêntricos. O meridiano central e o equador são linhas retas, e os demais meridianos são curvas complexas. A metodologia que a gente utilizou. Para fazer esse trabalho, a gente utilizou o QGIS 2.8. E no projeto, a gente adicionou o shape das linhas UTM, da área das linhas UTM, que são essas aqui. Como vocês podem ver, ela particiona o Brasil em muitas zonas. Da área de atuação do INCRA, para ter uma noção de onde fazer os polígonos. E a gente fez os polígonos regulares, que vocês podem ver aqui. Ao todo, foram 135 polígonos distribuídos nas zonas 19, 22 e 24 sul do Brasil. Desses 135, 15 eram quadrados, pequenos, médios e grandes, 15 retângulos verticais, pequenos, médios e grandes também, e 15 retângulos horizontais, pequenos, médios e grandes. Depois de montar todo esse shape, a gente fez uma conversão, colocou ele em cada uma das projeções que eu já mostrei para vocês, para dar uma olhada nas diferenças matemáticas. Eu vou apresentar algumas tabelas mais para frente, e para fazê-las, a gente pegou a área PROG, que é a média das 5 áreas dos polígonos que a gente calculou, subtraiu a área teórica, dividiu pela área teórica e multiplicou por 100, para a gente ter uma noção de porcentagem da diferença matematicamente de cada cálculo. Essa tabela é para vocês terem uma noção de área. Como a área teórica, ela já tem dimensões conhecidas, porque foram polígonos regulares. Então, a gente já sabe a área. Então, qualquer uma dessas diferenças numéricas que vocês podem ver por aqui é decorrente da projeção, do modelo matemático usado em cada projeção. E aí a gente tem um mínimo, que é a nossa área teórica mínima, e a diferença de valores entre cada uma das projeções, e máxima. E esses valores aqui são as diferenças. Aqui foi como a gente usou para calcular o perímetro. Basicamente, foi a mesma ideia da área. A gente pegou o perímetro projetado, que foi a média dos 5 polígonos calculados, subtraiu o perímetro teórico, que a gente já sabia porque eram polígonos regulares, dividiu pelo perímetro teórico e multiplicou por 100, para ter uma porcentagem. Aqui vocês podem ver, teoricamente, o valor do mínimo do perímetro e o quanto variou em cada uma das projeções. Agora a gente vai analisar um pouquinho o resultado das discussões. Só para citar, o que está em azul foram os melhores resultados, verde são o segundo melhor e o terceiro é o amarelo. Aqui vocês podem notar que tem mais de um número na Albers e na policônica. É que a gente usou diversos modelos. Na Albers, a gente usou a personalizada para a América do Sul, e a Albers cônica. Na policônica, é a Brasil SAD 69, Brasil SAD 69 de 96, essa aqui é o Brasil Sirgas 2000, e essa aqui é a World Policônica. Analisando primeiramente pelo
os valores de erro de média pelas escalas, a gente pode notar que a Eckhart 6 foi, apresentou os melhores resultados, o mais próximo daquele perímetro teórico, que, daquela área teórica que a gente buscava. Em segundo lugar, temos a Lambert, e aí, em terceiro, variou um pouco. No pequeno, para policônico, o melhor resultado foi nas 5880, já o médio, o melhor resultado foi na Albert 6919, e aqui a gente tem o erro geral. Considerando o geral, a melhor é a Eckhart 6, depois temos a Lambert, e quase com o dobro da Lambert tem a Albert 6880. Agora, os valores de erro pela forma. Pela forma, é, nos quadrados e nos retângulos horizontais, a gente nota que o melhor foram essas duas policônicas. E, para os retângulos horizontais, a UTM. Mas, se a gente for considerar o valor geral, a Eckhart 6 compensou as subestimativas e superestimativas dos cálculos, então, ela acabou sendo melhor do que as outras projeções. E, por fim, a gente vai analisar a área com base na escala e na forma dos polígonos. Analisando pela escala dos polígonos pequenos, o melhor resultado foi da Eckhart 6. Mas a gente pode notar que nos quadrados e retângulos horizontais, tanto médio quanto grande, o melhor resultado foi de duas policônicas. Já os retângulos verticais estão melhores na UTM. Mas, de novo, a Eckhart 6 sai melhor na compensação dos erros. E também é bom ressaltar que a Eckhart 6 é melhor para os pequenos. E, quando a gente vai trabalhar com desmate, geralmente são polígonos pequenos. Então, a gente ganha muita qualidade na informação se a gente for comparar para desmate. Agora, um pouquinho da análise dos perímetros. Aqui tem a análise dos perímetros com base no tamanho. Com base no tamanho, a gente vê que os pequenos e os grandes são melhores calculados pela UTM, já os médios pela Albert 102.033. No geral, a melhor foi a UTM, mas, se a gente for perceber, a Albert 6919 tem um erro muito pouco maior do que a UTM. Então, considerando que a gente vai fazer um cálculo que abrange o Brasil inteiro, a 6919 Albers é mais prática, porque você não tem que fazer tantas conversões. Já se a gente for comparar com a forma, nos quadrados, os melhores resultados são das policônicas e a 6820, que apresentaram resultados iguais. E os retângulos horizontais e verticais são melhores representados pela UTM. No geral, a UTM, de novo, saiu na frente, mas, de novo, eu ressalto que, como a Albert 6919 tem um erro um pouco maior, para um cálculo de Brasil inteiro, seria mais prática. E, para finalizar, essa tabela com base na escala e na forma. Se a gente for considerar, os retângulos, independentes de escala, são sempre melhores calculados pela UTM. Já os quadrados, pequenos e médios, são melhores calculados pela Albers 6919, já os grandes são melhores calculados pelas policônicas, que apresentam resultado igual. No geral, na combinação tamanho e forma, a UTM saiu na frente, mas volta a ressaltar que, devido à conversão de várias vezes, ela não é muito prática. Então, no nosso trabalho, a gente concluiu que, para os nossos cálculos na divisão de meio ambiente, a melhor projeção para a área foi a Eckhart 6, melhor mesmo que a UTM, e no perímetro, a UTM é melhor, principalmente se for para projetos ou assentamentos ou gleba que esteja numa mesma zona UTM. Mas, considerando as múltiplas conversões, como opção seria a Albers 6919. E é isso. Obrigado, André. Obrigado, Kimberly. Só um geofísico, ou uma geofísica, neste caso, para lidar tão bem com essa sopa de números, né?